1159 1150 TBI, ou seja, isto partilha o mesmo bloco de um... Turbo! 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 Lembrando olha o turbo! Que é turbo! Turbo! Ah, pois é! E até pipocas faz! Então isto é o 1150, um bloco partilhado com o Alfa Romeo 4C. Nesta variante, que é a primeira, tem 200 cavalos. De origem 200 cavalos? De origem 200 cavalos, se bem que eu... Já com o escape modificado, neste caso com as panelas da Novitec, ele tem umas panelas da Novitec. Ele faz quanto? Pressão de turbo? Ele pressão dizia de turbo. A malta. Pá, eu já sei, eu já sei. É assim, faz 1.3, pica a 1.3, mantém e depois no corte faz 0.8. Pá, não vale a pena. Não sei se vais a reparar que eu vou-me aqui divertir a potes. Pá, estás à vontade para te divertir isto. Por eu isso, vou aqui divertir isto, isto é mesmo para te divertir. Não, o carro nota-se que, como tem essa suspensão que estavas a dizer, autoblocante e tudo, o carro mesmo em curva carregas e ele vai certinho. E o que é que é? Primeirinha. Vamos embora. O carro sobe bem a velocidade. O problema deste carro do 0 ao 100 é a segunda não dar 100. Pois. É o problema dele. Se esta segunda dá 100, este carro era capaz de fazer, epá, imagina, 6.5, 6.7, o máximo que eu já consegui fazer, ele diz que de fábrica é 7.7, consegui fazer 7.4.